Eu uso iPhone, mentira, tá? Eu uso iPhone e você usa um tijolão. Eu como picanha e você mata aí, né? Vai caçar no, no, na mata pra sobreviver. É, eu uso bebo água geladinha, aquela coquinha, né? É, outras coisas, sorvetinho geladinho. E você não, pra você não. Eu falo e você pratica. Não faça o que eu faço, faça somente o que eu falo. Aí é muito fácil, né, gente? É muito fácil, é muito simples. E o povo, ele cai na narrativa. Não é só os indígenas que caem. O povo também cai nessas narrativas, tanto é que temos aí este camarada no comando. É e a questão da Coca achada na Casa Branca, hein? Será que se fosse o o presidente? Será que se fosse o a me fugiu o nome do presidente aqui, o Trump, né? Será que se fosse o Donald Trump? Isso não estaria repercutindo aqui no Brasil como um absurdo, uma bomba, né? Uma coisa horrorosa. Aí você vai no site daquela mídia, eles falam que olha, estava localizada em um local para visitantes. Espera aí, vem com o papo furado, não, gente. Não tenta cobrir o sol com a peneira. Mano, o trem foi achado na Casa Branca. Não foi no bairro tal, num edifício tal. Não foi aqui. Perto de casa, né? Que aqui por perto aqui deve ter bastante aqui na, nas vizinhanças. Aí. Não sei também não sei, né? Posso afirmar nada, mas foi achada na casa branca. Esse tipo de pessoa frequenta a casa branca. É, meus amigos, algo de muito estranho, né? Algo de muito errado não está certo. CPI aprova pedido de informações de viagens de Lula do, do, no dia dos atos, 8 de janeiro, né? Isso aí não quer dizer nada, né? O que for prejudicial, o que for para investigar a verdade, o que realmente aconteceu no 8 de janeiro, não vão aprovar. O que eles veem que dá para passar, dá para chamar, dá para convidar, eles vão chamar, eles vão convidar, eles vão deixar passar, né? Essa CPI aí, muita gente eu acho que já tem, eu não tô assistindo mais, né? Muita gente já entendeu que isso vai dar em pizza, então parou de assistir, porque quem tá comandando mesmo é o pessoal do. Valeu pessoal, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo.